O agro desmata e destrói as florestas. O agro é de gente rica, que só quer saber de dinheiro. O agro envenena as pessoas com seus agrotóxicos. O agro modifica o DNA das pessoas com seus transgênicos. O agro é de latifúndio. O peido da vaca destrói a camada de ozônio. O hormônio usado no frango causa câncer. Coitadinhos dos animais, eles são tão maltratados na pecuária. Pois é, se você é do agro, se você é desse segmento, coluna vertebral do Brasil, imagino que você deva ficar arrepiado, né? Injusto, não é verdade? Pois é, eu sou Richard Rasmussen, eu sou biólogo e eu vou participar do circuito AproSoja agora no Mato Grosso. Estaremos juntos e vamos falar sobre os novos desafios do agronegócio. A gente pensou que o desafio do agronegócio fosse o clima, fosse o aumento dos insumos. Pois é, está mudando, né? Nós temos um trabalho muito sério a fazer e vamos fazer isso juntos. Não perca, estaremos em todas as cidades aí, 29 cidades do Mato Grosso. Esperamos por você, eu espero por você. Vamos vencer essa narrativa.